Em Santa Isabel do Oeste, Gerim cruzou para Foguinho, fazer Ampere 1 a 0 no Guarapuava. Depois, Rony lançou e Darley ajeitou para Joalisson, fazer 2x0. No segundo tempo, Leozinho avançou e tocou para Bolívar, descontar para o Guarapuava. Final Ampere em sexto, 2, Guarapuava em décimo na tabela, 1. Um.